coisa muito importante também seria falar da influência do músico. A influência seria aquilo que a gente geralmente ama, que a gente aprende a gostar, ou aquilo que realmente abriu o caminho para a gente na música, ou algo que a gente vai ter para sempre, vai estar principalmente no nosso coração. Por exemplo, influência. No meu caso, eu cresci numa família de músico, né? Então, por exemplo, meu pai, músico, trompetista, o André Buzik, que toca jazz e blues, rock and roll, toca de tudo. Mas a especialidade dele e a carreira dele foi muito sempre voltada para o jazz, principalmente para o jazz tradicional. Ele é trompetista e vocalista. Então a gente cresceu em berço de jazz, uma música um pouco mais para o lado americano. Então o que foi apresentado para a gente durante todo o nosso crescimento? Foi o jazz, foi o rock and roll, foi o blues. Claro que com o tempo, ele mesmo foi apresentando e mostrando de tudo para que a gente tenha uma mente aberta, porque a mente aberta leva qualquer músico mais longe. Não importa qual estilo você se destaque, se você tiver a mente aberta, você vai automaticamente ter mais opções, mais portas abertas e mais trabalho. E vai se sentir melhor também com isso. Porque você ser uma pessoa assim, só gosto disso, só gosto daquilo, não é muito legal. Então, no meu caso, a influência primeira que eu tive, obviamente, foi o jazz. Cresci ouvindo Louis Armstrong, Dizzy Gillespie, Count Basie, esse tipo de coisa. Automaticamente, quando a gente foi ficando mais crescidinho, na adolescência e tal, na infância já, entrando os músicos que tocavam com meu pai, apesar de serem músicos de jazz, chegaram um dia em casa com um disco do Deep Purple, um disco do Led Zeppelin. Aquilo foi como um soco, que a gente não entendeu a princípio o que estava acontecendo, porque a gente era muita informação para a gente naquela época. Isso eu digo há, sei lá, 34 anos atrás. Então, por exemplo, se você pegar uma informação como essa, de cara você não assimila. Mas aquilo foi tomando parte da nossa vida e hoje, mais do que nunca, eu sei dizer que aquilo que foi apresentado pra gente naquela época, que eram as bandas como Deep Purple, Zeppelin, Yes, entre outras, foram as bandas que hoje ainda são as melhores. Por quê? Porque, como eu sempre digo, naquela época tudo era muito verdadeiro. Então essas influências, elas estão com a gente até hoje e vão continuar. Apesar da gente sempre estar descobrindo algumas coisas novas, acho que essas bandas elas vão estar sempre mais presentes na nossa alma, né? E ao mesmo tempo, uma influência ela tem que ser positiva em vez de negativa. Ou seja, muita gente tem influência e perde a possibilidade e não se permite ter identidade. O que seria isso? É muito legal você ter uma influência e tentar criar um caminho teu. Não ficar focado naquilo de tal maneira que você se torne, de repente, uma cópia. Então é bem legal que você se policie nesse aspecto. Tem coisas que eu sei que talvez eu poderia fazer melhor. Mas talvez se eu fizesse aquilo melhor, eu seria exatamente igual àquele outro baterista. Então, de repente, eu faço de uma maneira que, para alguns, pode ser considerado pior, porém aquilo é original. É muito legal você ouvir um músico e você saber que aquele músico, você identificar o cara na hora. Isso é muito bom, muito positivo. Então, acho que vale muito a pena o pessoal ficar com a influência combinada perfeitamente com a identidade musical. Identidade musical, eu acho que é o grande troféu do músico. Você ouvir, por exemplo, um batera e saber que aquele é, você ouve um Alex Van Halen, na hora você sabe que é o Alex Van Halen. Talvez por um fator que nem todo mundo gosta, por um som de caixa diferenciado, que parece meio sem esteira. Porém, você sabe que é o Alex Van Halen. Quando você escuta Brian May falando de guitarra, você não precisa de mais do que uma nota para saber que ele é o Brian May tocando guitarra. Então são as coisas que fazem a diferença no caminho musical e que eu busco e espero um dia encontrar essa identidade também.